Ah, é gostoso? Eu sei que é gostoso. Só que bicho, ó, corre na subida, meu. Eu tenho um amigo meu, ó, do meu sobrinho, ele faz Ironman. Ele treina nos Alpes Suíços, na Alemanha. Fica 2 meses lá, 1 mês aqui, treina. Daí eu perguntei pra ele, falei, ó, pergunta pra ele como é que é o treinamento de mountain bike. É, aí ele explicou. É assim, ó. Tem 4.000 metros de altura o Alpe. Só ir da base, pedalando, só subida. Chega lá em cima, ele entra dentro de uma van e tem outra bicicleta lá dentro. Aí ele desce pedalando tudo, forçando a mesma coisa que estava na subida, porque é aquele que controla a tensão, né? Falei, caraca, mas é assim que treina? Ele falou, é, não tem treino em descida. É subida e descida com treino. Você já viu isso? Em lugar nenhum eu vi. Falei isso pro rapaz que treina aí. Ele falou, louco, mas é assim. Em descida não desce? Eu falei, não, desce pedalando. No rolo. Por quê? Não tem risco, entendeu? Que a descida tem risco. Hã? Vai dentro da van. Dentro da van tem uma bicicleta no rolo, com pressão na roda. Aí ele desce pedalando, como se fosse subindo. Ixi. É, treino. Só que tem suplementação, hidratação, tudo igual. Só que bem mais feroz que aqui, né? Ele for fazer a trilha mesmo, que é a descida na real, aí vai ter que descer, né? Não, certo. Mas aí não é treino. Treino é, quando você treina, a gente não tá treinando, a gente tá andando só. Tá treinando, mas não tá em treino aqui. Treino é quantas vezes você pedala, que chama cadência, velocidade e tempo. Ó, aqui por exemplo, o cara treina 85, assim ó, 85 é pedalada por minuto. Aí ele vai, aí ele para, aí ele treina a 60, entendeu? É isso que é treino. É uma série de sequências que ele faz durante o treinamento. O quê? É tudo tempo. Tudo tempo. Tanto tempo pedalando. É. Eu já vi o cara pedalando aqui fora, aí por aí. É uma hora andando a tantos quilômetros por hora. Aí ele para, relaxa, fala, agora pode. Aí ele relaxa. É um tempo. Ele segue uma planilha, entendeu, Paulo? Dando 40 por hora. É, não, exemplo, né? Ele anda lá. Não, eu dá uma velocidade, eu daí. Eu já vi as corridas dos caras. É. Velocidade média lá de 50 a 60. É, então, mas aí na corrida é diferente. É. E na corrida é outra história, né? Aí quando ele tá em competição é outra história. O treino é uma coisa. Competição é outra. Dá pra entrar aqui também, ó. Sai lá. Sai. É? Não, não. Aí vai, o portão tá fechado lá, a gente vai. Tem que voltar tudo isso aí. Não, mas tem a passagem de lateral. Ah, o portão de aço. Ah, tá. Tem um portão de aço lá. Já assim. É, ele fecha. Se fechar, é bom vir de lá pra cá. Vai ter que voltar tudo de novo. Então, mas isso é competição. A marca dele é primeiro, ele é primeiro aqui no Iron Man, que tem esse cara aí, ele chama Danilo Melo. Mas isso que eu tô falando, é treinamento, o cara tá fazendo só isso, patrocínio e tudo mais. Já deu tempo. Hã? 26. Fera? Eu tô falando pra você, pô. Treina lá. É outro tipo de apoio, né? Você vê, a gente não tem apoio de nada.